Então, boa noite a todos. O meu nome é Manuel Maneira. Estou realmente muito entusiasmado hoje. Nós estamos a fazer aqui uma apresentação. Vou dizer que é uma apresentação tanto quanto familiar, porque esta gravação deste Hangout que está a ser transmitida em direto também vai ficar gravada para que as pessoas que estão hoje connosco aqui na sala, os nossos convidados de honra, possam partilhá-las com os seus amigos e com os seus familiares mais próximos. E o objetivo é mesmo esse: é que tu fiques a perceber um pouco do que é que cada um de nós faz e como é que nós fazemos esta atividade de internet marketing, o que é o internet marketing, o que é o marketing digital, como é que nós conseguimos viver, como eu consigo viver da internet a 100% há 3 anos, sensivelmente, que o faço. E aquilo que nós vamos partilhar contigo são histórias, e são histórias reais, são histórias verdadeiras. Nada disto que tu vais ver aqui foi encenado. Não há aqui nenhum tratamento de imagem especial, nem de som, nem um tratamento de pele ou de maquilhagem para que as coisas possam parecer mais bonitas. É realidade, preto no branco, como eu costumo dizer, porque só assim é que as coisas são possíveis, e se nós falarmos do coração é que realmente as coisas acontecem. Então, eu não podia estar mais entusiasmado hoje com o nosso painel de oradores, porque muitos deles são pessoas que já me acompanham há algum tempo e que já fazem este negócio de Empower Network também desde o início, ok? Quase que eles estão em Portugal. Mas outros são muito recentes, são pessoas muito recentes que agarraram este projeto com unhas e dentes, começaram a fazer aquilo que se chama fazer acontecer, e as coisas começaram a acontecer a uma velocidade vertiginosa. Hoje já vais ouvir falar um pouco das histórias de cada um, nomeadamente aquilo que nós vamos partilhar contigo, que são histórias. Mas antes eu queria apresentar a empresa que todos nós representamos e que com tanto orgulho fazemos, não é? Com tanta vontade e com tanto entusiasmo partilhamos com todos. Então, o nome da empresa é Empower Network. E eu vou partilhar contigo aqui uma apresentação muito rápida para que tu fiques a saber de que empresa é que se trata. Espero que isto corra tudo bem na partilha, ok? Então, o negócio é Empower Network e é realmente uma profissão, é a profissão de Internet Marketer que nós estamos aqui a falar hoje. E é uma profissão que nós desenvolvemos em qualquer parte do mundo, ok? Empower Network, para tu teres uma ideia, é uma empresa que veio dar poder às pessoas. A internet realmente é um mundo muito aliciante. As pessoas estão a atravessar nos mercados tradicionais uma crise financeira muito grande. As delas já começaram a perceber que realmente na internet existe um potencial para ganhar dinheiro e para se viver muito acima da média. Mas também, como muitas fazem esses negócios, muitas delas não têm a sorte de ter por trás a companhia certa. Então, a Empower Network, que existe há sensivelmente 4 anos, nasceu nos Estados Unidos, e nestes 4 anos aquilo que tem feito é dar poder a essas pessoas que de certa forma querem realizar negócios online, mas não têm as competências que lhes permitam ter sucesso. Então, rapidamente, muitas delas, aquilo que era um sonho vira um pesadelo, porque aquilo que elas poderiam fazer com os dinheiros ou os valores que poderiam ganhar com essas mesmas empresas, rapidamente veem que estão dependentes de um sistema, que estão dependentes que alguém lhes pague, e quando as torneiras, como eu costumo dizer, fecham, não há dinheiro para ninguém. Então, a Empower Network percebeu isso mesmo e disse: não, aquilo que as pessoas precisam é de formação, então nós vamos dar essa mesma formação. A Empower Network são cursos de informação e de formação para que qualquer pessoa consiga apanhar num produto digital ou num produto físico e consiga comercializá-lo através da internet sem quaisquer problemas, fazendo muitas coisas simples. Então, rapidamente, que empresa é esta, Empower Network? Já te expliquei um bocadinho do que é que nós fazemos. Como é que tu podes ser um vendedor top na internet, mesmo sem teres experiência absolutamente nenhuma, nem gostares de vender? Isto é muito engraçado, porque a internet é, como eu costumo dizer, uma matemática de negócios, e qualquer pessoa que entenda a ciência que está por detrás dos números, basta fazer os números para que tenha os resultados. Quais as ferramentas necessárias para começar o nosso negócio hoje? Vais ficar a saber realmente como é que tu podes ficar por dentro do negócio da Empower Network e como é que podes começar hoje mesmo a desenvolver o nosso negócio. E, aliás, e antes de mais, deixa-me fazer aqui um parênteses a esta apresentação, porque por baixo deste vídeo possivelmente tens um contador em contagem decrescente. Eu não sei se já está a chegar a zero, se ainda faltam alguns minutos, mas vais ter acesso a um carrinho de compras, e se fizeres a tua compra hoje do sistema de blog viral, que é a porta de entrada para este projeto da Empower Network, vais pagar única e exclusivamente 25 dólares. Uma
a empresa que está a comercializar um produto de 97, hoje só vais pagar 25 dólares. Vais perceber um bocadinho quem são os Lazy Millionaires League e como é que nós conseguimos te dar apoio em qualquer parte do mundo, em três línguas, inglesa, espanhola e, claro, na nossa língua mãe, na portuguesa. Quais são os vários núcleos de formação de acordo com os nossos objetivos? Ou seja, cada um de nós tem objetivos e metas diferentes. Eu tenho um objetivo para a minha vida, ou seja, tenho vários objetivos que quero cumprir, mas certamente tu tens os teus sonhos, tens os teus objetivos e para cada um de nós é feito um plano de ação diferente. E é sobre esse plano de ação que trata cada formação que tu escolhes. E o que é o piloto automático? O que configura para ter liberdade de tempo. E isto aqui, deixa-me que te diga uma coisa, que não há nada melhor do que nós termos um negócio a correr enquanto nós estamos de férias, ou estamos a dormir, ou estamos a comer, ou estamos na praia, ou estamos a passear, ou estamos a voar de helicóptero ou de avião, seja aquilo que for. Quem é que não gostava de ter um negócio no piloto automático, 24 horas sobre 24 horas, 365 ou 66 dias por ano, sem feriados? Sem manifestações de greve, sem nada, sempre a faturar para que nós consigamos ter esta mesma liberdade e gozar desse dinheiro, que é o dinheiro aliado ao tempo que nos dá, que nos permite de transformar os nossos sonhos em realidade. O que é que não gostava? E ainda, o que é que fazemos para ganhar 1.000 ou mais dólares num dia? E antes de mais, estamos a falar em rendimentos, e eu vou fazer aqui um breve parênteses, mais um. Os rendimentos não são típicos, e vais ouvir falar de dinheiro. De muito dinheiro, dinheiro até quantidades até fora do normal, mas os rendimentos não são típicos porque nós não fazemos coisas típicas. Que típicas, perdão. Se queres consultar os rendimentos médios da Empower Network, podes fazê-lo em www.empowernetwork.com/income e lá tu vais ter uma ideia das médias que são possíveis a ganhares com esta atividade. Então, o que é Empower Network? Eu disse no início que a Empower Network era uma empresa que estava cá para dar poder às pessoas, e exatamente com esse espírito que a Empower Network começou a desenvolver cursos de formação de internet marketing. Pessoas que já perceberam que nós estamos numa grande tendência de mercado, e deixa-me que te diga uma coisa: uma tendência de mercado é aquilo que tu precisas para ter sucesso em qualquer área da tua vida. Repara, se há 10 anos atrás, a indústria do bem-estar era uma tendência de mercado. Quem se posicionou corretamente nessa indústria hoje está certamente numa melhor posição económica, com um conhecimento diferente para partilhar com os demais. Mas nos dias que correm, a internet veio para ficar. E se tu já te apercebeste disso com as novas tecnologias, com os novos telemóveis, com os smartphones, com os iPads, com os relógios que nós conseguimos já comunicar através dos relógios, é uma coisa do outro mundo, que se calhar, dito isto numa terra mais escondida aqui da nossa Serra Algarvia, as pessoas começam a se rir, mas realmente nós podemos fazer negócios através quase do relógio. Futuramente vai ser assim, nós conseguimos comunicar com o mundo através de um relógio. Isto é muito interessante. E a Empower Network está na vanguarda do que é a formação de internet marketing e de marketing digital. Então, nos dividimos em basicamente três cursos muito importantes. O Top Producer Formula é um curso básico onde tu vais ganhar todas as competências que precisas para começares a desenhar os teus negócios na internet. Depois tens o Team Building Formula. As tuas equipas começam a crescer, tu começas a vender produtos e começam-se pessoas a juntar às tuas equipas, então tu precisas de liderar essas pessoas. E nada melhor do que este curso, o Team Building Forma, para que as pessoas percebam aquilo que têm que fazer para liderar grandes quantidades de pessoas. E depois tens o último, o coque luz, como se costuma dizer, dos cursos, que é o Mass Influence Forma. E o que é isto do Mass Influence Forma? Para tu teres uma ideia, as pessoas que mais ganham no mundo têm uma influência muito grande, o poder de influenciar através das decisões. E este curso ensina-te a tu teres esse poder, a tu conseguires tocar nas pessoas e transformá-las em autênticos diamantes. É isto que este curso faz. Então, tudo junto, nós chamamos aquilo que é os all-ins, as pessoas que estão comprometidas com o negócio da Empower Network e que decidem avançar com todos estes produtos, têm tudo e são all-ins. Então, basicamente, aquilo que é preciso fazer na internet são três coisas simples. Qualquer pessoa que tenha um negócio ou que esteja a pensar em desenvolver uma atividade na internet, se dominar estas três coisas, tem, como se costuma dizer, o negócio nas mãos. Então, o que é que nós temos que fazer? Aprender a gerar tráfego, ou seja, é a quantidade de pessoas a quem eu consigo mostrar a minha montra, a minha loja que me interessa. Isso chama-se gerar tráfego para as minhas páginas. Quantas pessoas sabem que eu existo?
armazenar contactos, aquelas pessoas que se cruzaram com uma das minhas publicidades ou se cruzaram com uma das minhas publicações e têm interesse em perceber um bocadinho mais, eu vou armazenar esses contactos e há um sistema em que eu posso e devo armazenar esses contactos e vamos falar dele hoje. E a terceira coisa é fazer vendas. Ou seja, tudo isto eu gero tráfego, armazeno contactos com o objetivo de vender. E é isto tudo que tu podes e vais aprender hoje a desenvolveres no piloto automático. Então, para ter sucesso com este negócio, muito rapidamente, são apenas três coisas que deves ter. E eu acho que isto é transversal a qualquer atividade. Tens de ter humildade para aprender uma coisa nova, não é? Nós estamos a falar hoje aqui de Internet Marketing e eu há 2 anos e meio, 3 anos, sensivelmente atrás, eu não percebia um boi, literalmente, do que era a internet. Eu não sabia o que era uma hiperligação. Não sabia o que era um print screen. Se alguém que se familiariza com estes termos, ótimo, porque eu não fazia ideia, mas eu tinha uma grande necessidade de fazer as coisas acontecerem, e foi essa necessidade que me levou a estudar, me levou a dedicar e me levou a aprofundar mais os meus conhecimentos para que hoje esteja aqui na posição de poder passar toda esta informação. Então, tu tens que ter essa mesma humildade. Não interessa em que ponto estás hoje, não interessa aquilo que sabes, interessa sim que tu queiras o ponto em que tu queiras estar, aquilo que tens que aprender para chegares lá. Então, tens que saber também seguir instruções, isto é muito importante. Tudo aquilo que nós temos hoje dentro da Empower Network, ou melhor, todos os cursos que nós possamos absorver dentro da Empower Network, têm como único objetivo posicionar-te num patamar de conhecimento diferente daquilo que tu tens. E é esse conhecimento que te vai dar os resultados que tu queres ter. Então tu tens que saber seguir as instruções de quem cá está. E o que não faltam por aí são pessoas que percebem de tudo e de todos e que dão as instruções erradas. Então as instruções têm que ser dadas com base nos resultados. Saber seguir instruções e ter uma atitude de querer fazer as coisas acontecerem. Como eu costumo dizer, boa gente, ter boa atitude. Então, quais são as ferramentas necessárias para que tu possas começar já hoje? Provavelmente o contador que está por baixo deste vídeo já chegou a zero e já abriu o carrinho de compras e tu podes adquirir exatamente o blog viral por 25 dólares. É uma mensalidade onde tu podes colocar lá todo o conteúdo que tu entenderes. Depois tens uma afiliação de 19 dólares e 95 por mês. E tens acesso também ao nosso back-office dos Lazy Millionaires League por 23 euros. Portanto, isto são as ferramentas que tu necessitas para iniciares o negócio da Empower Network. E tudo isto demora a montar não mais de 24 horas. Então, como é que se funciona o sistema em piloto automático? Eu disse há pouco que isto tudo é muito bonito, mas se nós conseguimos fazer vendas enquanto estamos a dormir ou a desfrutar de um dia maravilhoso de praia, é tudo muito mais bonito, né? Então, em primeiro, aquilo que nós fazemos é montar o nosso sistema. Uma vez que nós ativemos todos estes canais de comunicação e damos início ao nosso sistema, aquilo que começamos a fazer é marketing nas redes sociais. E marketing só existe bom marketing e mau marketing. Tu decides que tipo de marketing queres fazer. Nós ensinamos-te a fazer bom marketing para quê? Para que consigas direcionar tráfego para as tuas páginas, para os teus sites. E nesse seguimento consigas capturar os contactos, que é o passo número 2. A seguir tens um sistema onde armazenas esses contactos, que é o nosso autoresponder. Esse sistema vai-te enviar broadcasts, que são os tais e-mails de apresentação ou e-mails de seguimento a esses mesmos contactos. E o próprio sistema de envio de e-mails vai fazer vendas no piloto automático. Repara bem, vendas no piloto automático. Qual é o teu trabalho? É exatamente montares o sistema e ajudares o próximo afiliado a montar o sistema, que é o quinto passo. Então, para que tu tenhas uma ideia dos valores que se podem ganhar dentro da Empower Network, e mais uma vez vamos falar de valores, e deixa-me tomar fogo que eu não trouxe água e já tenho a boca seca, mas também não tem problema nenhum, porque a malta está aqui é para se divertir, e se tu não estiveres a divertir a esta hora da noite ou do dia, não sei quando é que estás a ver isto, deixa-me que te diga uma coisa, não vale a pena tu estares aqui, porque nós fazemos deste tipo de negócio essencialmente para termos melhor qualidade de vida, e não há qualidade de vida se não houver divertimento. Então, desculpa que te diga, mas eu sou uma pessoa bem disposta, sou uma pessoa de bem com a vida, e gosto de transmitir esta informação com base no divertimento. Então, tu tens aqui vários grupos de formações. Tens o Clube do Pré-Insónias, tens o Clube das Insónias e tens o Alta Velocidade. E só para tu teres uma ideia da estrutura que tens que ter montada para dares início ao teu processo, no Clube do Pré-Insónias tens um potencial de rendimentos por mês de 500 dólares. É a estrutura base que nós vamos montar aqui nos requisitos. Vamos-te montar a estrutura base e tem um valor de cerca de 208 dólares, cerca de 160 euros, para tu estares familiarizado com os números, não é? Depois, no segundo patamar, tens o Clube das Insónias, para aquelas pessoas que realmente querem desenvolver
desta atividade de uma forma mais séria, querem frequentar os nossos grupos de formação e os nossos insónias, já têm acesso ao Inner Circle, que também está na estrutura base, ao Top Producer Forma, ao Team Building Forma, tem um valor de 1.600 dólares, cerca de 1.380 euros, e tem um potencial de rendimentos mensal de 500 a 5 mil dólares por mês. Tudo isto tem a ver com o teu trabalho, tudo isto tem a ver com a tua dedicação, mas é o potencial de rendimentos que dá pertenceres a este clube das insónias. E depois temos o nosso último grupo, Alta Velocidade, onde todas as pessoas que querem ter rendimentos sérios devem estar. Porquê? Porque aqui não existe limite de ganhos. Se tu veres aqui nos rendimentos, os rendimentos variam dos 5 mil euros até aos 100 mil ou mais por mês. Aqui tu literalmente traças o teu cheque, tu é que fazes o pagamento que tu queres realmente receber por mês. Então, para pertenceres a este grupo, tens que ter, tal como todos os outros, a tua estrutura base montada, o teu Inner Circle, o Top Producer, forma o Team Building e o Mass Influence. Portanto, é aquilo que nós chamamos, como eu te disse há pouco, os All-Ins, pessoas que têm tudo. E uma boa notícia que eu tenho para ti é que se fizeres All-In durante os próximos 7 dias a seguir ao teu registro na Empower Network, tens um desconto de 1.300 dólares, o que é muito bom, porque vais pagar só 3.999 dólares por tudo. Eu tive que comprar os cursos todos e comprá-los separadamente, paguei mais de 5 mil euros, não me arrependo, dava o dobro ou o triplo, porque só o valor que eles têm lá dentro permitiu-me hoje ganhar cerca de 60 mil dólares com este negócio. Mais uma vez, os rendimentos não são típicos. Ao escolher qual o seu grupo de formação, podes começar a receber 70% de comissões. Nós somos a empresa de afiliados que tem o sistema de comissionamento mais alto do marketing de afiliados. E então, para teres uma ideia, qual é o nosso back office, que já ouviste falar aqui, no back office dos Lazy Millionaires, esta é uma imagem que aparece aqui do nosso back office. Depois temos a equipa do nosso dos Lazy Millionaires League, que aparecem aqui uma série de pessoas. Ali está o nosso Ricardo, que já vai falar daqui a bocado na fotografia. Temos reconhecimento especial, isto é um dos cheques que eu fui buscar a um Life Extreme, um evento que nós fazemos 3 em 3 meses. Este foi o último que fizemos no Algarve. Depois temos a formação dos insónios, que ouviste falar, onde está ali o Bruno Lima, entusiasmadíssimo, também a passar todas as dicas que é preciso teres para gerar as carradas de contactos mensalmente. Temos o nosso grupo de alta velocidade, onde estão aqui alguns membros que tu já te vais familiarizar com eles. A Sandra Rosa, que brevemente deve estar na maternidade de Alfredo da Costa, a dar à luz mais uma Lazy Millionaires League. E temos as nossas formações e encontros ao vivo. E estas formações e encontros ao vivo são muito interessantes porque nós fazemos realmente marketing direto com as pessoas. E o que é isto, o marketing direto? É nós aproveitarmos todos os momentos que estamos juntos para não só falarmos de formação, como também começarmos a partilhar esses mesmos momentos com a nossa audiência. As pessoas precisam de saber aquilo que nós fazemos, as pessoas querem estar perto de quem tem informação e muitas das vezes tu não estás familiarizado com o computador ou não tens, se calhar, o à vontade ou a estrutura para clicares no link e teres a pachorra, passa a expressão de veres um vídeo até ao fim. Tu podes usufruir destes nossos encontros ao vivo. Nós fazemos jantares de negócios, são aqueles jantares em que nós fazemos uma apresentação que eu já estou a passar depois deste último slide, as datas dos próximos jantares, onde tu podes ver com os teus olhos aquilo que nós fazemos. Vais assistir a uma apresentação como esta que eu estou a fazer aqui, mas num ambiente mais informal e seguido de um jantar onde tu podes depois esclarecer todas as tuas dúvidas. Esta é uma das razões porque eu faço Empower Network, penso que é transversal a qualquer pessoa que está aqui hoje. Nós temos um lema muito interessante no nosso grupo dos Lazy Millionaires League, que é desfrutar a vida e fazer a diferença na vida dos outros. E então já fizemos uma missão o ano passado à Guiné-Bissau, fomos lá levar 11 viaturas, uma ambulância, carregadas todas de material hospitalar e escolar, e este ano vamos repetir essa mesma missão com mais viaturas, penso que são 12 viaturas, não sei se estou em erro, com mais pessoas, mais material hospitalar, mais material escolar, e vamos realmente apoiar aquele povo que é um dos povos mais pobres no mundo. E nós estamos a fazer a diferença na vida dessas mesmas pessoas. Para tu teres uma ideia, também estamos a apoiar um orfanato no Benin, onde existem mais de 52 crianças órfãos,
e nós realmente estamos a fazer a diferença na vida deles. Nós não podemos adotar aquelas crianças, mas podemos sim dar todas as condições para que elas tenham uma vida digna, consigam crescer e que não lhes falte absolutamente nada. Também temos o Aconchego, que é um centro de acolhimento temporário em Peniche. Nós remodelámos todo esse centro de acolhimento e montámos lá tudo aquilo que é o essencial e o básico para que aquelas crianças possam também elas trabalhar e evoluir e crescer com saúde e saudáveis, que é muito importante. Então, para que tu vejas, os Lazy Millionaires League Empower Network é muito mais do que um negócio, é realmente uma forma de estar na vida e uma forma de fazer a diferença na vida de outras pessoas. E estava eu aqui há bocadinho a dizer, este calendário está desatualizado, porque no dia 25 fizemos uma formação no Hotel Alcazar em Montegordo, onde para quem esteve pela primeira vez foi um dia no escritório, onde as pessoas aprendem a mexer com esta questão da internet, aprendem a montar a estrutura e aprendem a fazer marketing, ok? E tem um bocado de formação. Mas vamos ter no dia 5 de 5 de 2015, ou seja, na próxima terça-feira, de ontem, uma semana, perdão, vamos estar em Tavira a fazer uma apresentação igual a esta, seguida de um jantar, onde tu podes depois esclarecer todas as dúvidas que possam ter ficado por esclarecer. E agora sim, e agora sim acabei esta apresentação e vou passar a palavra porque já estou seco de falar tanto, entretanto o Silvio já se deixou dormir, mas não tem problema nenhum porque nós estamos entusiasmados e estamos aqui se for preciso até às 2 da manhã. A única pessoa que me preocupa é o Ricardo porque tem que amanhã levar o filho à escola às 8 da manhã. O resto é tudo malta rija, não tem problema nenhum, rija-se. Vamos fazer desta apresentação a melhor apresentação que alguma vez tu pudeste ter acesso na tua vida. Portanto, sente desde já um privilegiado em receber toda esta informação em primeira mão. Eu queria passar e não queria me alongar muito mais, para tu conheceres um bocadinho das pessoas que estão hoje aqui connosco, o que é que foi o percurso delas, o que é que elas fizeram, ou o que é que elas fazem na sua vida, porque é que elas decidiram abraçar esta oportunidade. Isto é uma oportunidade que é transversal a qualquer pessoa, como eu costumo dizer, é dos 8 aos 88, basta um querer muito forte e uma necessidade de fazer as coisas acontecerem, que é aquilo que eu tinha, para conseguires e para teres sucesso nesta atividade. E não me querendo alongar mais, queria que a Sandra Rosa, porque eu corro o risco de se alongar um bocadinho mais esta apresentação, de que a Sandra possa lhe rebentar as águas e ela ir daqui correndo para o hospital e não tenha hipótese de partilhar o testemunho dela com todos vocês. Eu queria perguntar à Sandra, há quanto tempo é que ela está na atividade, o que é que ela fazia, o que é que ela faz profissionalmente, e que partilhasse um bocadinho também da sua história, com todos vocês. Sandra, tudo fixe? Fixe. Olá, boa noite a todos e obrigado pelo convite. Bom, é assim, olha, eu posso dizer que eu estou há quase um ano que eu estou a desenvolver este projeto. E até agora eu tenho deixado a trabalhar como professora. Há sensivelmente 10 anos que desenvolvo a atividade de professora, e que provavelmente não irei voltar a exercer brevemente. Então é assim, o que é que me levou a iniciar este projeto? Eu mesmo antes de saber o que é que eu queria fazer, eu sempre soube que não queria trabalhar para ninguém. Sempre foi esse o meu desejo, não ser dependente de ninguém, não ter que ter ordens de ninguém, fazer as coisas à minha maneira. Mas entretanto, a nível profissional, as coisas enveredaram por outro lado, não é? Comecei a minha atividade como professora. Entretanto, também tive a experiência de ter uma empresa, não é? Aventurei-me pelos negócios tradicionais e as coisas não correram da melhor forma e a empresa teve que fechar. Mas ainda bem, porque se calhar não estava aqui hoje, não é? Entretanto, também enveredei por outras experiências a nível de vendas diretas, que também foi um projeto bastante aliciente, mas nada parecido com o que eu posteriormente encontrei aqui na Empower, não é? De tudo o que eu já conheci e já fiz até hoje, posso dizer que não há nenhum projeto como este que nos permita ter um crescimento quer a nível económico, quer a nível pessoal, porque aqui nós crescemos bastante e aprendemos bastante. E para além disso, podemos ajudar as outras pessoas a fazerem o mesmo para quem quer ter uma mudança de vida, para quem quer algo diferente nas suas vidas. Nós podemos ajudar essas pessoas, o que é fantástico, não encontramos isso em mais lado nenhum, não é?
Que conselho, Sandra, desculpa lá interromper-te, que conselho darias a uma pessoa que está neste momento a ver o Hangout pela primeira vez? Se calhar foi-lhes dado um link por algum dos oradores que cá está, ou apanhou se calhar este vídeo num dos nossos canais do YouTube ou numa rede social. Que conselho é que darias para aquela pessoa que está, até tem vontade, mas se calhar já teve algumas más experiências na internet e essas más experiências estão um bocado a calar a vontade de avançar e de clicar debaixo do vídeo? Comprar o blog e dar início ao projeto, ou que venha ter connosco e ver-nos ao vivo. Gostava que partilhasses esse conselho com o pessoal. É assim, para quem está na dúvida se deve ou não iniciar, assim, tem que pensar muito bem no porquê, tem que ter um porquê muito grande. É esse porquê que vai fazer toda a diferença. Se não tiver um porquê muito grande, se não souberem aquilo que querem, onde é que querem chegar, não vale a pena iniciarem um projeto. Principalmente têm que saber o porquê que querem, o que é que vos motiva, o que é que vos faz querer ter um projeto para participar num projeto destes. Se esse porquê não estiver muito bem definido, não entrem, não façam nada. Tentem primeiro perceber o que é que vos motiva. Ou seja, qual é a razão que querem dar, qual é a alteração que querem ter na vida delas, acima de tudo é isso. Eu concordo contigo Mesmo. 100%. Eu, quando iniciei esta atividade, eu não tive hipótese de pensar no porquê, porque o meu porquê era pôr pão na mesa. Portanto, eu tinha uma necessidade grande de ganhar dinheiro e foi isso que me levou a fazer este projeto. Hoje estou cá, claro que já descobri o meu porquê, já sei aquilo que quero e as coisas realmente ficam mais fáceis. E obrigado pelo teu testemunho, Sandra, obrigado por partilhares e Obrigada pelo pronto, convite. olha. Desejo-te uma hora pequenina, é aquilo que se costuma dizer nestas fases, quando está a aproximar a data. Para quem não sabe, a Sandra vai ser mãe pela segunda vez, vem uma Mia, certo? Uma Mia que Certo. está a chegar. Mais uma lazy billionaire Uma streak, uma lazy. pessoa para enverdar por estes caminhos. Vamos ver, né, na internet, se isto a fizer feliz, mas pronto, já vai crescer dentro de um ambiente diferente, né, do que aquilo que nós crescemos há alguns anos atrás. Eu falo por mim, nós tivemos que nos formar um bocado à pressa, essa gente já nasce quase com um tablet na mão. É muito engraçado. Obrigado por partilhares, Sandra. E eu queria também não roubar mais tempo aqui ao nosso painel de oradores. Eu estou muito entusiasmado, não sei se tu estás a gostar desta apresentação, mas eu estou mesmo a gostar. Gostei aqui do testemunho da Sandra. Já não via a Sandra neste registro, de certeza, há algum tempo, e gosto de ver a Sandra neste registro. E este negócio é mágico para as pessoas que já cá estão, mas é mágico também para aquelas pessoas que estão a começar. E não me estendendo mais, ela já está a olhar, serei eu? Não serei eu? És tu mesmo, Susana, eu queria que partilhasses aqui. A Susana está muito entusiasmada. Eu queria que tu partilhasses aqui muito rapidamente. Tu és uma das nossas mais recentes membros, quase recém-chegadas ao grupo, fizeste as coisas quase a correr. Tiveste o privilégio de estar no nosso dia do escritório, um dia que nós abrimos essencialmente àquelas pessoas que se comprometeram um pouco mais com a nossa atividade, querem levar a nossa atividade a um outro nível. Tu tinhas uma data já marcada nesse dia e eu queria que partilhasses com as pessoas porque é que tu decidiste entrar nesta atividade, o que é que te fez dar o clique para entrares e porque é que alteraste todos os planos de um sábado, que já tinhas um sábado planeado e muito bem planeado, para estares connosco no dia no escritório e o que é que aquilo representou para ti? Olá, estão-me a ouvir? Cinco estrelas. Ah, ok. Olá, boa noite a todos. Então, porquê? Porque eu, quando tive contacto com o negócio, eu percebi logo a grandiosidade do negócio. E, consoante a vida em que eu me encontro, não é? Que é de muita instabilidade financeira, profissional, eu percebi uma coisa. Que é, continuando como eu estava, eu ia continuar como estava. E como eu sou uma rapariga que gosta de ir à luta e que tenho muitos sonhos para concretizar, eu percebi que eu tinha que mudar. Para a minha vida mudar, eu primeiro tinha que mudar. Como tal, foi-me apresentado este projeto pela minha querida Sandra, e eu vi o sucesso que ela está a ter. E pensei, eu quero isto para mim. E então tive que fazer opções. Uma delas foi essa que estavas a dizer, Manuel, que é, eu tive que escolher. Ou ia para os compromissos que eu tinha, ou então arriscava. Eu, como quando me meto nas coisas, gosto de levar as coisas a sério, então, se é a sério, é mesmo a 100%.
Daí eu ter então ido ao dia do escritório, porque eu acho que é uma ferramenta indispensável para perceber o negócio, a partilha que existe, conhecer-vos a vocês todos, que eu acho que é o mais importante, e começar com os dois pés logo, porque senão ia só com o pé e assim já vou com os dois. Eu vi no registro, nós não nos conhecíamos, né? A gente conhecemos no. Aliás, tu foste a uma apresentação de negócio num jantar, aquilo que nós fizemos aqui há pouco, tu tiveste a oportunidade de estar presente no jantar. Foi muito interessante ver lá o teu entusiasmo, os teus olhos estavam a dizer tudo, né? Aquilo que tu estavas a ver, estavas a absorver. E todo o sucesso que vais ter tem muito a ver com essa tua atitude que tu adotaste de vida. Isso é uma atitude de vida, de fazer as coisas acontecerem. Tu focaste aí um Exatamente. aspecto muito interessante que eu, sinceramente, se não ouvisse tu dizeres, dizia não. Quem está a dizer isto é uma pessoa que já cá está no grupo e que já está familiarizado com estes termos. É que tu disseste que para as coisas acontecerem, tu tens de fazer as coisas acontecerem, não é? Se não fizeres nada de diferente, não vais ter nada diferente. Foi isso que eu percebi. E é Exato. exatamente o mindset que te vai colocar na posição, aliás, que já está-te a colocar na posição que te vai dar os resultados daqui por semanas, não é? Porque eu não tenho dúvida que a tua história vai ser contada em cima do palco daqui a 3 meses num grande evento em Portugal. Não tenho essa. Estou-te a ver lá. Eu acho que qualquer pessoa que está aqui hoje está-te a ver lá, não é? Porque tu tens essa atitude de fazer as coisas acontecerem e de quereres que as coisas aconteçam. E é muito interessante ver tudo isto a acontecer assim, naturalmente e espontaneamente, cada pessoa tem o seu timing, e é interessante ver isto. Então, é pá, nessa perspectiva que eu te dou todos os meus parabéns, né, por tudo aquilo Obrigada. que tens traçado, né, por a tua coragem, acima de tudo é isso. E vou-te fazer a mesma pergunta que fiz à Sandra. Imagina que está uma pessoa do lado de lá da tela e está a ver este hangout, está a ver esta apresentação. Não sei se está a ver em direto, se está a ver numa gravação. Provavelmente pode estar a ver numa gravação, porque uma das vantagens que nós temos com a internet é mesmo gravar aquilo que fazemos e a pessoa pode ver quando quiser e quando entender. E nós, nessa perspectiva, estamos a curtir umas férias, ou estamos a dormir, ou estamos a desfrutar as praias do mundo, como esteve agora o António Ronenbeck, que acabou de entrar e teve uma semana quase nos Estados Unidos. Ele também já vai contar um bocadinho da história dele. É um grande amigo meu, é quase meu irmão, aliás, é mesmo meu irmão, está cá dentro, no coração. Ele já vai contar também um bocadinho da história dele. Mas que conselho é que tu tens para aquela pessoa que está do lado lá neste momento e está a olhar para ti ou para mim, né, que estou a falar, e que até tem vontade, não é, de experimentar, mas que o medo de agir é superior à vontade que tem de fazer as coisas acontecerem? Eu, para dar o conselho, vou falar, se calhar, no meu caso, que é mais fácil, que é, eu só tinha duas opções. Ou encarava o negócio, entrava nele e levava isto a sério, ou então não, ficava na mesma vidinha que tinha. Eu acho que quem quer entrar num negócio não deve entrar só para ver como é que vai funcionar, porque não está a comprometer. Tem que entrar com a certeza que quer isso. E que está disposto a mudar. Isso eu acho que é o mais importante, é a pessoa saber o que é que quer para a vida dela. Analisar bem a vida que tem e o que é que quer no futuro. E se entrar, entrar comprometido. Eu acho que isso é o principal, para isso. E estar preparado para as grandes mudanças que vão aparecer na sua vida depois, claro. Tinha outra coisa para dizer, mas esqueci-me. Pronto, não tem problema. Eu queria passar já rapidamente para o nosso querido e amigo Bruno Lima, porque eu vou ter que tomar água, porque eu tenho a boca muito seca e queria que Chega, o me Bruno. também. Queria te agradecer pela partilha. E queria que o Bruno já está connosco há mais tempo. É um empreendedor digital que outrora foi bancário e eu queria que ele partilhasse a história dele com todos vocês. E o Bruno é também um dos irmãos que eu tenho cá dentro. Bruno, o micro é teu amigo. Agora é aquela passagem tipo à mão, né? Passas no microfone e eu agarro assim, bro. Tenho que sempre que tenho que ir a beber água. Vou beber água, mas estamos em família. Assumimos aí o controle. Ok, antes de mais, boa noite a todos. Como o Mané disse, meu nome é Bruno Lima e a minha história é muito engraçada no que diz respeito aqui à entrada no projeto Empower Network. Isto é muito engraçado porquê? Porque quem entra no negócio entra simplesmente por dois motivos, só por dois motivos. E eles são ou porque quer ganhar mais dinheiro ou porque quer ter mais tempo. E o que me fez, na realidade,
chegar à Empower Network foi ter mais tempo, porque eu como bancário, apesar de ter uma carreira estável e tinha um ordenado estável e tinha um ordenado muito interessante, eu não tinha qualquer tempo nenhum para o meu filho na altura quando nasceu, não é? Eu hoje tenho 6 anos, que é o Diogo, e apercebi-me que cada vez mais estava-me a afastar e estava a perder momentos muito importantes da vida dele. E eu, como um pai que sempre quis ser pai, e sou um pai babado, portanto, isso para mim é primordial e é um dos objetivos que eu tenho para a minha vida, estar sempre ao pé dele, nos momentos importantes e sempre que ele necessitar. Portanto, isso foi o que me fez abrir um pouco os olhos e aperceber-me efetivamente o que é que a Empower Network pode me oferecer como projeto, porque posso trabalhar a partir de casa, tenho o meu tempo, trabalho com o que eu quero, sinto-me super entusiasmado porque, na realidade, este pessoal todo que está aqui, nós trabalhamos em equipa e. Para eles todos são como irmãos, na realidade é isso, é porque existe uma conexão muito forte. Isto é muito engraçado e é muito simples. Porquê? Porque nós trabalhamos na base do marketing, do internet marketing, e no chamado marketing de atração. E da forma como nós comunicamos no mercado digital, nós atraímos pessoas que de certa forma são conectadas com a forma como nós comunicamos. E essa é uma parte da magia que eu acho muito interessante e é maravilhoso e é mágico, acima de tudo é mágico, isto da atividade do Internet Marketing e do projeto Empower Network. E com isto, eu comecei a fazer o projeto em part-time e apercebi-me que este era o caminho, que acho que é. Eu para ser sincero, eu cada vez que olho para trás, só penso. Ok, foi e está a ser uma viagem pá, brutal. Como a Sandra disse há pouco, não, isto não só é um negócio, como nós também desenvolvemos competências estrondosas. As formações que a Empower Network nos fornece são de extremo valor e, como o Mané também referiu na apresentação, a política da Empower Network é simplesmente as pessoas não dependerem do sistema. E com as formações que a Empower Network nos fornece, permite-nos e dá-nos o poder, neste caso, não só fazer o projeto da Empower Network como Internet Marketers, não é? Através de um programa de afiliados, bem como a pessoa pode se posicionar no mercado digital e comercializar o que quiser com base na informação de base com os cursos da Empower Network. E isso é maravilhoso. E eu, quando entrei na Empower Network. Deixa-me fazer uma pergunta, Bruno. Eu tenho que fazer esta pergunta. Imagina que agora chegava aqui o mago das profissões, estás desta, o mago das profissões, e dizia-te assim: Olha, Bruno, tu realmente trabalhaste no banco, e eu dou-te novamente a hipótese de tu voltares para um banco, mas desta vez como diretor de um banco, vou-te dar um ordenado de 6 mil euros por mês e um cargo de diretor no banco. Mas tu tens que deixar a Empower Network, tens que deixar tudo, e não podes olhar mais para a Empower Network. O que é que tu Opa, fazes? pois o que eu te posso dizer é que existe vida para além do banco. E quando tu automaticamente entras num registro, e é um registro de liberdade, não é? E depois passas, recuas um bocado às experiências que tens, nomeadamente, pá, tens um patrão, tens o horário certo, tens toda a metodologia de trabalho, pá. Eu, para te ser sincero, isto é a mesma coisa que te meterem numa ilha paradisíaca, não é? E depois dizerem-te assim, agora sai de lá e agora vens aqui para a cidade. Percebes? É um bocadinho assim. Porque o que nós respiramos, o que nós respiramos e o nosso dia-a-dia é fenomenal, não é? E eu costumo dizer que quem está a 100% nesta atividade. E quando eu digo na atividade trabalhar a partir de casa, ou seja, na atividade a nível, por exemplo, do empreendedorismo digital, para mim o registro é que todos os dias é sábado. E muito dificilmente, ou poucas pessoas conseguem ter ou sentir alguma vez que todos os dias é sábado. A não ser tipo nas férias, não é? Agora imagina, entras no registro de férias no início, não é? Que é aquele sentimento quando nós damos o passo em frente e seguimos a 100%, ou seja, abandonamos a carreira, abandonamos as profissões, libertamos, não é? Entramos em modo empreendedor, não é? O que é que acontece? Aquele primeiro período, aquele primeiro estágio, nós sentimos como tivesses de férias. A questão é que depois desse período de férias, está de férias, começamos a sentir que é sábado. E depois todos dizem é sábado.
Portanto, é um bocadinho assim o registro. Primeiro estranha-se e depois entranha-se, Sem dúvida. não é? É muito engraçado. É pá, olha, Bruno, obrigado. Eu assisti, tenho Eu é que assistido de agradeço. perto às tuas transformações. É muito interessante ver as pessoas crescerem, não é? Quem está de fora nota mais do que quem faz parte do processo. E tu tens sido uma das pessoas que me tem ensinado muito, embora tu às vezes não saibas, mas tenho aprendido muito contigo, nomeadamente as competências que tu tens e que são inatas e que as transpareces cá para fora de uma forma quase natural. A gente pensa que isso já vem no leite materno, mas não vem. São coisas que tu realmente construístes e consegues contagiar uma série de pessoal. E um exemplo disto somos nós todos. Eu acho que acabamos por beber um bocado do teu sumo e dessa tua forma pouco comum de estar na vida que tanto nos apaixona, não é? E obrigado por teres partilhado a tua história. Para quem está hoje a ver este Hangout pela primeira vez e para quem se calhar apanhou este link assim a meio de uma apresentação ou no nosso canal do YouTube, ou seja onde for, eu volto a repetir isto, nós não somos nenhum atores, não, nada disto foi encenado, é tudo natural, portanto, tudo aquilo que tu estás a ouvir aqui é de falado do nosso coração. Eu estou a dizer isto porque temos aqui um chat e há aqui pessoas que vão falar hoje pela primeira vez, vão partilhar as suas histórias. E eu tiro o chapéu a eles todos, porque não é fácil nós estarmos em frente a um computador. Às vezes não é fácil nós falarmos para pessoas, e aqui parece um bocado esquisito. Nós estamos a falar para um computador, para uma câmara, estão aqui as pessoas, mas o que é que se passa na realidade? Mas a vantagem que nós temos de fazer este negócio é mesmo essa: não interessa a hora do dia, não interessa o dia, nem a altura do ano, podemos fazer quando muito bem entendermos, e essa vantagem, e é dessa liberdade que nós falamos, e é dessa liberdade que nós apregoamos. Eu queria que a Ana Margarida, que está ali connosco a ver este Hangout e a participar de um telemóvel, é muita tecnologia. Estás-me a ouvir, Ana? Sim? Um bocadinho mal, mas pronto, está Epá, turbulento. houve uma destrução, parecia o Joe Satriani no solo de guitarra às 3 da manhã no Hard Rock Café. Aí, que grande! Isso é que foi definição. Isto é que foi definição, houve aqui uma destrução grande. Olha, eu queria que tu, muito rapidamente, tu foste uma das nossas participantes também do Dia do Escritório, és uma das pessoas também que está a aproveitar este modelo que nós estamos a desenvolver do offline e trabalhar os jantares de negócio. Eu queria que tu partilhasses um bocadinho da tua história, muito rapidamente, nos dissesses só o que é que fazes ou o que é que fazias profissionalmente, porque é que decidiste abraçar este projeto da Empower Network e o que é que tem sido para ti estes últimos dias da Empower Network, nomeadamente com os dias no escritório, com os jantares de negócio e da apresentação da oportunidade. Partilha lá isso com o pessoal. Olá a todos. Eu sou funcionária do Jerónimo Martins há 15 anos, portanto podem-me dar os parabéns. E pronto, não é fácil, não é fácil. É mercado, já fiz outras coisas na vida, também não deram muito certo. E pronto, e sempre procurei fazer outras coisas para evoluir. Encontrei a Empower. E pronto, e achei, pronto, assim logo à primeira vista não me apaixonei logo, andei a pesquisar e pronto, e achei, depois achei que era a minha cara, pronto, e que tinha que agarrar e tinha que ser agora. E pronto, é isso basicamente. E este dia no escritório que estiveste lá connosco, o que é que aquilo representou para ti? Foi uma mais-valia? Gostaste de ter Foi muito bom, participado? foi muito bom. Porque, pronto, ninguém sabe tudo e nós lá aprendemos muito, não é? Até aprendi algumas coisas que não tinham nada a ver com aquilo. Aquilo foi formidável. Não, adorei, adorei. Foi muito construtivo, muito, e vim sabendo mais de 100% daquilo que sabia. Não estou nada arrependida e todos os dias, dia de escritório, todos os dias. Não pode ser, que a gente também tem que ir para a praia. A gente tem que ir para a praia, Pois é, temos pronto, que ir é aqui na verdade. Pronto, vamos à Bissau, praia e depois dia de temos que ir aos escritório, Estados Unidos, temos que ir a esses sítios todos. Então, se fosse para os escritórios, não tinha a mesma graça. pronto. Pronto, está bem, sou eu que sou trabalhadora. Mas fazemos estes encontros com uma periodicidade mensal, não é? Eu acho que é importante, ainda bem que tu Sim. referes. E quero-te dar também os meus parabéns pelo teu envolvimento com o grupo, não é? Estás também a dar-te ti, isso é muito bom sinal porque vais ter grandes resultados. Aliás, como já estás a ter, que eu vi-te ali neste sábado
teres muito breakthroughs, aqueles momentos ahá, isto é assim, isto é muito interessante a gente sentir isso da parte que está do lado lá. E obrigado. Obrigada. Pronto, isto é tudo malta porreira. Eu estou muito entusiasmado porque o pessoal começa a chegar aqui à sala e eu gosto de ver a malta chegar. E neste momento acabou de entrar mais um dos nossos missionários. Eu digo missionários porque é uma pessoa que chegou à Empower Network e identificou-se rapidamente com este modelo que nós temos de ajudar as outras pessoas. Eu não queria que ele... Não queria roubar-lhe mais tempo, embora ele tenha chegado agora mesmo e tenha passado à frente de quase todos aqueles que cá estão. Eu queria que ele partilhasse muito rapidamente, porque ele é uma pessoa muito entusiasmada e quando começa a falar é pior do que eu. Mas queria que ele partilhasse muito rapidamente o porquê de ter abraçado este projeto em Power Network e onde é que ele vai no dia 1 de maio, juntamente com o António Ronenbeck, que já vai falar daqui a bocadinho. É o Hélio Jesus, é o meu irmão de coração. E eu não sei onde é que ele está neste momento, porque ele às vezes está no Algarve, outra vez está em Lisboa, outra vez está em Leiria, outra vez está na Guiné, outra vez está em Angola, não sei muito bem. Portanto, Hélio, o micro é teu. Eu queria que só partilhasses muito rapidamente com as pessoas o que é que é para ti o projeto Empower Network, porque muita gente vê aqui uma oportunidade de ganhar dinheiro e dar a volta à crise ou à vida, não é? A uma situação que tenha menos boa financeira, mas tu viste exatamente... outras coisas mais, além de ganhar só dinheiro, o que é que foi? Olá, boa noite a todos. É verdade. Pronto, relativamente àquilo que vais dizer, do ganhar dinheiro, sem dúvida, esse é um dos motivos pelo qual a maioria das pessoas inicialmente acaba por entrar, mas, e o que aconteceu comigo foi exatamente isso, mas rapidamente percebi que este projeto é muito maior, vai muito mais além do que aquilo que realmente inicialmente. Desde logo, identifiquei-me com tudo aquilo que diz respeito ao apoio ao grupo, que é o GAS, que é o Grupo de Apoio Social que nós temos no nosso grupo, né? E identifiquei-me completamente com tudo aquilo que realmente todos os projetos estão a ser abraçados, entre os quais este grande projeto que eu desde logo me comprometi e que vou com o António Ronenbeck, graças a ele também. Até porque foi ele que me disse, Hélio, queres ir comigo? E claro que eu, a vontade é mais que muito. Diz-me só quantas viaturas é que vão. Neste momento, não, à partida está tudo já mais que certo, né? Vamos ter 13 viaturas. 13 viaturas. Entre os quais as ambulâncias. 13 ambulâncias. Mais. Sim. São 5 ambulâncias. E tu levas um furgão, tu levas a viatura maior que a lhota ti, não é? Aquela viatura que tem quase, aquilo é quase também de um caminhão de tiro. Parece um autocarro da rodoviária. Aquilo é um carro pesado, na verdade é um carro pesado, mas já está, digamos, desativado o sistema tacógrafo, não é usado. E então eu e o Diz-me uma coisa, e vão quando e vêm quando? Nós vamos partir de Castelo de Pombal dia 1, onde vocês vão ter também a possibilidade de nos ver na TVI, porque vamos ter a TVI a filmar-nos e entrevistar-nos. Penso que não vai ser em direto, mas vai ser na sequência do meio-dia ou ao jantar, vai haver a reportagem sobre nós, a nossa partida. E então vamos partir no dia 1, vamos fazer a viagem, vai se estender, portanto, na primeira parte vamos até a Espanha, vamos até Algeciras. No dia 2 vamos então passar para Marrocos. Chegam quando? Não me digas o itinerário todo, diz-me só quando é que chegam. Chegam está a Guiné. Está por 9, dia 9 à Guiné. E depois... São 9 dias de caminho, não é? Depois vão estar lá quantos dias? E depois vamos estar até o dia 15, ou seja, chegando no dia 9, vamos fazer uma passagem por toda a Guiné-Bissau, porque não é muito grande, a Guiné-Bissau é mais ou menos como do Algarve ou Coimbra. O que vai dar para, digamos, em 4, 5 dias, fazer É pá, olha, Hélio, eu estou muito grato de poderes partilhar isso com todos nós. Não é todos os dias que nós temos uma pessoa, um missionário, né, a poder partilhar aquilo que o faz vivo, que é mesmo assim. Isso vê-se esse entusiasmo transparece, né, naquilo que tu dizes. Às vezes não é preciso dizer muito para que se veja como é que tu estás entusiasmado. Sei que estás em contagem crescente, portanto faltam aqui 2 ou 3 dias para a grande partida. E desejo-te muito uma viagem. Dia 1. Neste momento eu e o
vamos partir amanhã para já para Leiria, onde okay. já vamos fazer o nosso privado à nossa viatura, preparar tudo como deve ser, porque na sexta-feira às 8 horas da manhã já temos que estar lá no sítio com tudo definido. Com enquanto uns estão na Ribeira do dia 1 de maio, estás tu montado em cima de uma carrinha para ir para a Ribeira da Guiné. Estamos ansiosos e pá, vai ser uma aventura fantástica e vocês vão acompanhar, certamente vai haver partes em que nós vamos poder mostrar algo daquilo que vocês vão poder acompanhar, não vai ser muita coisa porque vamos ficar de Marrocos, a partir de Marrocos vamos ficar sem basicamente aquela contacto maior com o exterior, mas depois vai aparecer as peripécias todas, como é normal, não é? E a gente vai acompanhar, certamente. Hélio, obrigado pela tua partilha, obrigado por teres aparecido aqui, quase de surpresa. Fiquei muito feliz de ver a ti e ao Rona Beck entrar na sala. E este hangout serve para isso mesmo, ou seja, e mais natural não poderia ser, para ti que estás a ver este hangout e que tens por baixo um contador, junta-te a esta equipa, existem mil razões para que as coisas possam correr bem contigo, tal como está a correr com todos nós. Pode não ser até a parte financeira, pode não ser até o tempo, pode até ser um projeto social, fazeres parte de algo maior, dares um sentido diferente à tua vida e estares cá connosco a fazer essa diferença também na vida dos outros. Isto é muito gratificante, é por isso que nós existimos e esperamos também contagiar-te a ti com esta boa energia. Eu queria passar agora aqui uma das pessoas que mais sucesso tem tido nestas últimas semanas. Já se começou a rir. The Power Network é uma pessoa que não tinha, eu vejo um bocado como o Silvio acabou de entrar praticamente tem 2 semanas ou 3 no máximo, não sei que precisaram muito de The Power Network, ele agarrou esta oportunidade com unhas e dentes, ele já vai contar um bocadinho da história dele, mas ele está numa situação laboral muito complexa, vai ficar sem trabalho no final do mês de maio e percebeu que se calhar aqui estava uma oportunidade para ele. E se mesmo sem experiência nenhuma na internet, como eu tinha, por isso é que eu revi muito na história dele, no início dele, né? Eu tive um processo aqui online muito complexo, não percebia nada de internet, mas ele tem uma vantagem, ou melhor, está a desenvolver umas competências na parte offline de convidar pessoas que nós não tínhamos na altura e que agora temos, e ele está a aproveitar com muito sucesso essas competências que são dele, são os amigos que ele tem, inclusivamente já tem cá uma pessoa inscrita, fruto desse trabalho que ele está com tanto sucesso a desenvolver. E eu queria que tu, Silvio, partilhasses connosco muito rapidamente. Eu sei que esta é a tua primeira intervenção, assim, a falares para as pessoas. Muitas pessoas vão te identificar e vão te ver. Mas fala do coração e queria que perguntar o que é para ti Empower Network e porque é que decidiste juntar-te a nós e começares a desenvolver esta atividade. Olá, Manel. Boa noite a todos. Pois, eu já venho seguindo o Ricardo há para aí uns 6 meses ou mais, talvez, e ver os vídeos dele e as experiências dele, e comecei a pensar, gostava de ter aquela vida para mim, aquele modo de vida, não depender de um patrão, tentar sempre pedir férias, o patrão nunca dá, é tudo em favor deles e nós ficamos sempre para trás. Então decidi dar o passo, fui ao jantar, um jantar, no segundo jantar fiquei decidido e pronto, e dei o passo. E diz-me uma coisa, eu lembro-me de ti no primeiro jantar e lembro-te de tu estares um pouco apreensivo, não é? Nomeadamente com a tua situação profissional, porque eu vi que tu vistes que aqui havia uma alternativa, isso ficou perceptível na tua expressão. Quando nós acabámos a nossa apresentação, tu foste trocar umas palavras com o Bruno Lima e o Bruno Lima disse-te, eu lembro-me das palavras. Aliás, eu não sei se tu partilha logo o que o Bruno te disse, na altura que tu falaste com ele, gostava que fosses tu a dizer. Estava a falar com ele, ele disse, se tu andas à procura, não procures mais, tu já encontraste, só tens é que dar um passo, desenvolver. Graças a essas palavras que tu ganhaste aquela coragem para iniciar o processo, não é? Exatamente, ele olhou-me nos olhos, eu interiorizei aquilo e acreditei e confiei, se eles conseguem, eu tenho conseguido. E diz-me uma coisa, muito rapidamente, aquela pessoa que está do lado da tela, que se calhar até te conhece, se calhar até é teu amigo ou teu familiar, mas que está com medo se realmente isto será uma empresa séria, se as pessoas existem, se vai ter apoio ou não, que mensagem é que tu tens a dizer a essas pessoas? Acreditem, é verdade, vale a pena.
A nível de apoio, o apoio que tu tens tido, pensavas que irias ter ou que não irias ter? Não, eu sempre pensei que iria ter e afinal temos mais do que parecia. É. O dia do escritório para ti foi importante teres participado, muitas novidades partilha lá esse dia do escritório. O dia do escritório foi fantástico, aprendemos muita coisa. Por mim, podia haver um dia de escritório todas as semanas, só tínhamos Como ganho. é, não? Não, porque a gente, pronto, lá está, né? Também temos as nossas viagens, né? Também temos que desfrutar da vida, não é só trabalhar. E depois podia ser escritórios ensinam-nos a desenvolver, a configurar toda a plataforma, é muito importante o escritório, fundamental. Depois quando. Ok, Silvio, agradeço a tua participação. Pá, vês, não custou nada, foi rapidinho. Disseste tudo aquilo que tinha dentro, né? Que é importante, aquilo que vai no coração. Este Hangout serve para isso mesmo, para partilharmos aquilo que temos dentro. E não Exato. queria também roubar mais tempo à pessoa que está aqui hoje, que é já um afiliado teu. Tu és das pessoas com mais sucesso porque, no mais curto espaço de tempo, conseguiste falar com uma pessoa. E aqui vê-se o poder que tu tens a nível de credibilidade, que é muito importante. Às vezes nós pensamos que as pessoas que estão do lado de lá nunca vão aceitar uma opinião nossa, nunca vão aceitar um projeto nosso. Mas o Rui, que é primo do Silvio, sem ir a um jantar, sem perceber nada do que se tratava, inscreveu-se na Empower Network. O Silvio disse que tinha que fazer, entusiasmado, e ele sem saber nada, e foi ao dia do escritório quase sem saber para o que é que ia. Tudo Verdade. bem, Rui? Olá, boa noite. Como é que é? Boa noite a todos. Rui, partilha lá aqui um bocadinho, muito rapidamente, como é que foi estes últimos dias? E tu ainda nem tens uma semana disto, praticamente, não é? Mesmo. Estes dias têm sido assim um frenesim, isto tem sido tudo muito rápido. É tentar configurar os mails, as páginas do Empower, do Lazy. Epá, isto tem sido mesmo. Tu tinhas ideia, é aquilo que eu gostava de perguntar, porque eu acho que as pessoas às vezes, uma das perguntas que se fazem, ou uma das curiosidades que têm, é que tipo de estrutura é que nós temos? Porque há muito aquele negócio que apregoa milagres, que diz, vem que nós depositas 100 e amanhã tens cá 200. Tu tinhas ideia que a Empower Network pudesse ser assim? Tinhas ideia de tinha que se fazer isto tudo que tu estás a fazer para ter sucesso online? Não, não fazia, nem conhecia, nunca tinha visto falar disto, né? Foi através do Silvio que eu conheci. Foi tudo assim muito rápido. Faz hoje dias que me inscrevi. Hoje já estou aqui a falar com vocês. Epá, isto tem. Sei lá. Uma coisa. Apanhaste aqui com uma quantidade de informação assim quase derrajada. Muita dessa informação que tu estás a apanhar agora, a mim levou-me alguns meses até a digeri-la. Portanto, eu sei muito bem aqui as dores da aprendizagem, né? Que não é fácil. Nós É vemos de fácil. uma área completamente diferente, que é o teu caso. Tu já agora tu trabalhas em quem? Eu sou o vendedor. És vendedor, mas és vendedor daqueles vendedores que Não, não, andam de porta em porta? eu sou o vendedor ao balcão. Sou caixeiro, pronto. Ah, vendes, mas tens um espaço físico onde as pessoas vão lá comprar e tu estás lá e fazes venda. Ok. O teu patrão e tu trabalhas para ele, não é? Pronto. E diz-me uma coisa, aquela pessoa que está hoje aqui e que provavelmente te conhece e está a assistir a este Hangout, a esta apresentação, e está na dúvida se há de ou não clicar no botão, se há de ou não vir a jantar connosco, que conselho é que tens para ela? Não tenha dúvidas em clicar no botão, carregue logo no botão. Porque epá, isto é muito bom, aprende-se muita coisa. O pessoal é 5 estrelas, é super. Adorei estar com vocês no sábado passado, foi aprendi muita coisa. Epá, foi muito bom. Aconselho eles a virem aos jantares, ao dia de escritório, a tudo. Isto é muito, muito bom mesmo. Sim. Olha, Rui, eu não te conhecia, nós já nos conhecíamos, né? Às vezes até nem online, né? A gente não, acho que nunca te tinha visto. Eu gostei muito de conhecer, porque há aquele sentimento de que parece que a gente já se conhece de algum tempo, mas isto tem a ver às vezes com os nossos ideais, né? Com a nossa vontade, com o nosso mindset, a nossa afinação, da nossa estrutura. E tu és muito boa gente, és muito espontâneo e eu acredito muito que tu vais ser um caso de muito grande sucesso cá dentro, porque tu tens, além da vontade que tens em fazer as coisas acontecerem, é que não hesitas, tu fazes as coisas acontecerem no momento e por isso estás aqui hoje e eu dou-te os parabéns. E Obrigado. obrigado pela tua partilha.
E eu agora vou passar a uma das pessoas que mais me tem ensinado também dentro deste mundo. Eu tenho aprendido muito com todos, né? Eu acho que sou uma das pessoas, sou um privilegiado. Eu sou um privilegiado. Todas as pessoas que cá estão, de uma maneira ou de outra, com uma outra palavra, um outro conselho, um outro olhar, uma outra forma de estar na vida, transmitem-me sempre uma boa mensagem. E esta pessoa, para mim, tem sido mais do que um irmão. Tem sido uma das pessoas que me telefona quase diariamente, não é? E os telefonemas dele, às vezes, é para afinar aqui a nossa estrutura. Porque nem todos os dias nós somos seres humanos, ok? Isto é importante que se diga, que parece que nós, porque ganhamos algum dinheiro, já somos seres especiais, ou seres, às vezes, espaciais. Não, nós não somos nem seres espaciais, nem seres especiais. Somos exatamente igual a ti que estás a ver este hangout. Temos dias bons, temos dias menos bons. E nos dias menos bons, às vezes, também se sabe bem, nós temos aquele ombrinho amigo que nos diz, nos dá aquela palavra de apoio, nos dá aquele carinho. E nós, seres humanos, gostamos de sentir isso. E eu queria passar aqui a palavra, não me vou alargar muito mais, porque ele tem-me ensinado muito, tem-me ajudado bastante dentro desta atividade, dentro da vida, né? Porque isto é um projeto de vida. E eu queria que ele partilhasse com todos vocês qual é o ingrediente que ele tem secreto que faz com que as coisas aconteçam de uma forma quase natural na vida dele, parece que sem esforço, e parece que está tudo a acontecer. Eu costumo lhe chamar o Cristiano Ronaldo das vendas, mas eu queria que ele contasse um bocadinho da história dele e que partilhasse contigo aquilo que ele tem partilhado comigo, que tem sido muito valor. Ricardo, meu irmão, pá. Olá, boa noite, pessoal. Não sei se estão a ouvir bem, espero que sim. É um privilégio enorme estar aqui. Mais uma vez aqui a falar para todos vós. Para quem está a ver isto pela primeira vez, pode não perceber bem à primeira, mas não há problema, porque isto que lá está primeiro estranha-se, depois entranha-se. A minha história é muito simples, é muito fácil, não é? Eu fui convidado, entre aspas, a participar neste projeto já há muito tempo. Foi por ti, Manel, não é? Tu és o meu patrocinador, o meu amigo, e que sabes e conheces um pouco de mim, não é? E sabes bem o que é que eu quero para a minha vida, e viste neste projeto a luz ao fundo do túnel, e não era o comboio a vir de frente desta vez, ok? Realmente era uma luz bem brilhante, realmente uma coisa que nos poderia mudar a vida. Como tu sabes, eu era uma pessoa insatisfeita profissionalmente. Eu era empregado de mesa, a minha profissão é muito parecida com um ginecologista, porque eu trabalhava onde os outros se divertiam, mas lá está, não é? E trabalhava imensas horas, chegava a trabalhar 16 horas por dia, naturalmente, e tu quando trabalhas muito para alguém, ou mesmo se trabalhas muito para ti, tu deixas de conseguir pensar que existe um mundo fora, e onde existem milhares de oportunidades. E lá está. Eu comecei a desenvolver este projeto em muito, muito, muito part-time e rapidamente eu fiz 18 mil dólares. Portanto, estes resultados não são típicos, estás a ver agora, não é? Portanto, existe um sítio onde tu podes ver em empowernetwork.com/income e lá está. Isto foi possível para mim porque eu dediquei-me, trabalhei muito, esforcei-me, fiz algumas pequenas coisas que tornaram o meu negócio um pouco mais mágico. E de realmente de acontecer uma velocidade mais rápida. Tudo se deveu ao meu esforço. Se eu consigo, qualquer pessoa consegue. Eu ainda hoje não percebo nada disto. É mentira, já percebo mais qualquer coisinha, não é? Aliás, eu hoje em dia, tenho o melhor de dois mundos, não é? Faço o que gosto a 100%. Eu faço o que gosto a 100%. De uma maneira melhor que ninguém, sabes que é verdade, não é? Hoje em dia sou uma pessoa 100% realizada. Mas lá está, tudo aconteceu porque eu dei o passo, eu acreditei, tudo está. Eu não sei se sou só eu, deixei de ouvir o Ricardo, estou a ouvir o Ricardo. Foi baixo, ele congelou. Ok, não tem problema nenhum, ele já volta. E entretanto ele volta ou não. Eu queria que o meu irmão Ronen Beck fechasse este hangout. E queria que ele partilhasse um bocado o Ronen Beck, para vocês terem uma ideia. É uma das pessoas que diz sim a tudo e eu tiro-lhe o chapéu porque com essa atitude ele tem ensinado realmente qual é a atitude de estar neste Ricardo já voltou? Ricardo, já voltou. Okay, então o Ronen Beck vai esperar um bocadinho, mas só para apimentar aqui os nossos ouvintes.
O Robin Beck acabou de chegar dos Estados Unidos da América e está carregado de coisas boas para partilhar com todos nós. Eu sei que ele está, mas ele já vai falar. Ricardo, desculpa lá. Conclui logo o que estava a dizer. Até me saltou o nome, saltou-me já daqui, mas não vou dar a mais nada. Mas pronto, como eu estava a dizer, espero que tenham ouvido até esta parte, senão não há problema. Tu estás a ver este vídeo, que já foste convidado por alguém, acredita, dá o passo que o chão aparece. Não tenhas medo, não são estes 25 dólares que vão afetar agora, mas são estes 25 dólares que se tu comprares agora que podem mudar o resto da tua vida. E podem mudar porque a partir daí começam a acontecer coisas boas. É difícil, porque tudo que é uma mudança é difícil, porque é estranho. Nós estamos a fazer uma coisa que não estávamos habituados. E links e interligações, mas isso está tudo facilitado por esta equipa que vai-te ajudar, não é? Nós estamos cá para isso. Aliás, o sucesso que tem acontecido é por isso mesmo, porque nós estamos juntos, aí juntos somos mais e melhores, ok? Então, se tu estás naquela dúvida, o que é que eu ainda tenho, não tens nada que fazer. Aliás, tens uma ressalva dentro da Empower Network, que acho que é muito importante, não é? Tens 14 dias para te devolverem o dinheiro, caso de insatisfação. Portanto, se não experimentares, nunca vais saber. Isto é a mesma coisa que sempre quiseres conduzir um Ferrari e ele está ali e não podes conduzir, não é? Pois podes conduzir e se não gostares no final da condução, devolvem-te o dinheiro. Portanto, as coisas estão a acontecer na minha vida, não é por magia, eu agora vejo que não, eu tenho posto a jeito para, não é? Portanto, se tu estás na situação onde estás agora, se estás insatisfeito, se não tens os resultados, não te preocupes porque a culpa é única e exclusivamente tua. Cada um tem o que merece, mas não é verdade. Se tu agora estás falido, se não tens trabalho, se estás insatisfeito, não te preocupes porque a culpa é tua. Portanto, não tens culpa a ninguém, estás a perceber? Eu andava insatisfeito uma carrada de anos, eu sei porquê, não é? Porque a culpa era única e exclusivamente minha. Não havia mais culpados na história. Nós às vezes tentamos encontrar culpados, mas a partir do momento em que tu és responsável pelos teus atos, põe-te a jeito. Põe-te a jeito ou para o bem ou para o mal. Eu, graças a Deus, estou-me a pôr a jeito para o bem, as coisas estão a correr bem, porque lá está, é muita força de vontade que eu tenho de fazer as coisas. Não ando para aí a esbanjar dinheiro, porque esse nem é o meu, não é o meu modo de vida, não é? O meu modo de vida é bem outro. Lá está, eu vejo que hoje em dia sou uma mais-valia para o mercado. Ainda hoje, só partilhando aqui esta pequena história, uns amigos meus estão a iniciar um restaurante. É curioso, porque isto é que eu adoro. Isto é que está a fazer valer tudo isto, não é? Estão-me a pedir ajuda para fazer um negócio acontecer. É engraçado, não é? Portanto, isto não é uma ferramenta só para tu ganhares dinheiro. Isto é uma ferramenta para quem qualquer pessoa que tenha uma empresa, que tenha um negócio, poder desenvolver o seu negócio através da internet. E acredites ou não, está a acontecer. Milhares de pessoas estão à procura de uma solução para pôr os seus negócios na internet. Aliás, muita gente diz assim, então, mas o que é que tu fazes? Muita gente tem restaurantes agora, eu saí da área, mas estou na área, não é? Disse-me assim, então, mas diz lá o que é que tu fazes na internet, não sei o quê. E depois, a partir do momento em que começa a falar 5 minutos, as pessoas também querem fazer, as pessoas também querem aprender. Elas não querem desenvolver o negócio da Empower, elas querem é pôr a Empower a trabalhar no negócio delas, ok? Então, além disto ter uma possibilidade de tu poderes ganhar 70% de comissão, ainda é uma possibilidade de tu poderes ajudar mais pessoas e elas realmente quererem aplicar tudo o que se aprende aqui no seu negócio. Eu não quero alongar mais, senão a gente vai sair daqui às 6 da manhã e isso é chato. Senão, eu estava deliciado a ouvir-te porque poucas pessoas têm coragem de dizer aquilo que tu disseste e mais, poucas pessoas aceitam de bom grado aquilo que tu disseste e é muito importante nós aceitarmos porque realmente a culpa é nossa. Se algo não está a acontecer na nossa vida, significa que algo nós não fizemos para que isso não aconteça. E às vezes não são coisas radicais, basta uma afinaçãozinha no nosso sistema para que os nossos resultados sejam completamente diferentes, não é? E isto é muito interessante de perceber. E eu quero-te agradecer, Ricardo, pela tua partilha, a forma invulgar com que tu levas a vida e que transmites também aos outros, não é? E obrigado por continuares, não neste negócio, porque este negócio com ou sem negócio nós iríamos continuar a ser amigos, não é? Como somos. Mas obrigado por fazeres parte do meu círculo mais próximo de amigos. És uma máquina. Obrigado. É um prazer. E agora sim vou passar a voz a quem trouxe dentro do coração
uma mancheia de novidades. Para vocês terem uma ideia, este homem, tão depressa está no Algarve, eu estava a falar do Hélio, mas este homem é exatamente a mesma coisa. Tão depressa está no Algarve, como a seguir já está em Lisboa, como depois está em Leiria, como no minuto a seguir está nos Estados Unidos, como passado uns minutos depois está na Guiné, a embarcar numa missão para a Guiné. Epá, e para quem pensa que a vida tem que ser levada nas calmas, há quem pense que a vida é para ser vivida a 200 a hora. Tem tudo a ver com a nossa posição e tem tudo a ver com a nossa vontade de querer fazer as coisas acontecerem. António Ronenberg, pá, meu irmão, olha, antes de mais eu quero-te agradecer do fundo do coração o facto de teres entrado aqui na sala, aqui em direto. Fiquei muito feliz de te ver chegar. E queria que partilhasses um bocadinho connosco o que é que tu foste fazer aos Estados Unidos e o que é que trouxeste lá. Ok, boa noite, Manero. Estão-me a ouvir? Estão-me a ouvir? Cinco estrelas. Okay. Obrigado, Manero, pelas palavras e todos estão-nos a ouvir. Sejam também muito bem-vindos e todos os oradores que estão aqui. Realmente, falando sobre estar sempre em todos os lados, é realmente isso. Eu não perco uma oportunidade. Sinto que, desde que iniciei este projeto, que a vida tem que ser aproveitada. Nós temos realmente a aproveitar a vida e abrir realmente também os nossos horizontes. E eu, muitos anos, tive muito, de certa forma, muito fechado. E foi isso que me também, de certa forma, entrei neste projeto da Empower. E com estas pessoas magníficas que estão cá, que me, de certa, fizeram-me desenvolver-me como pessoa. E é isso que também procurei aqui na Empower e nos Lazy, desenvolvimento pessoal. Este realmente é um projeto que é para todos. Cada um com certeza vai se identificar em qualquer área que seja. É muito versátil e é realmente o que nós temos de fazer é realmente quem está a nos ouvir iniciar. Não há outra forma do que dar aquele passo. Né? Relativamente ao nosso evento que se realizou nos Estados Unidos, em Nashville, as novidades são muitas. Vê-se que a empresa tem futuro. Os líderes querem que realmente todos tenham realmente sucesso e que sejam realmente, na verdade, pessoas livres. E é isso que nós queremos, que qualquer pessoa seja livre de sentir realmente que é uma pessoa válida. Muitas vezes o sistema tradicional do meio laboral não nos permite e condiciona algumas vezes não sermos nós próprios e Empower e o líder, que é o nosso David Wood, é uma pessoa realmente de coração e ele realmente quer que nós todos tenhamos realmente esse sucesso. Claro que esse sucesso é preciso trabalhar para isso, é uma nova profissão que nós vamos desenvolver, para isso é preciso trabalhar, mas ao fazer os passos vamos ter realmente resultados, e são resultados muito agradáveis, que de outra forma não teríamos no meio normal. Né? É isso que eu quero dizer, neste momento estou mesmo de partida para a missão de Guiné-Bissau, nossa missão com o El Jesus, vamos realmente fazer essa missão que seja realmente um sucesso. A parte social também me toca muito e por isso também estou aqui e vamos fazer essa viagem e vamos mudar um bocadinho o mundo às pessoas que estão no continente africano até Guiné-Bissau. E vai ser muito gratificante em certa forma representar os Lazy e todas estas pessoas que também fazem parte do GAS, né, deste Grupo de Ação Social, e cada um dá um bocadinho e faz possível que isto tudo seja possível em grupo, somos muito mais fortes. É isso.
Epá, Tu que estás aí? António, eu agradeço o fundo do coração. Eu sou uma das pessoas que tem acompanhado de perto o teu crescimento, né? Porque lembro-me perfeitamente quando tu começaste a envolver com o grupo, a pessoa que tu eras, e não tem nada, nem de perto, nem de longe, a ver com a pessoa que tu transformaste. Portanto, se algo este projeto fez por ti, foi mesmo essa transformação. Se eu não te ouvisse falar agora, eu não acreditava que eras tu que estavas a falar. Claro que acreditava, porque te conheço e sei. Conheço a tua voz, mas tu já tinhas esse potencial dentro de ti. A única coisa que a Empower Network fez foi ajudar a libertar esse potencial, e porque tu já o tinhas, né? E é isto que é interessante nós percebermos. Todas as pessoas, tu que estás a ver este hangout, tens um potencial incrível. Nós estamos desejosos de te conhecer, de perceber o potencial que tu tens e de te ajudar a libertar esse potencial, tal como o António Ronenberg disse. O objetivo da empresa, o objetivo do David Wood é libertar literalmente as pessoas da escassez, seja da escassez de tempo, seja da escassez de dinheiro, seja da escassez mental, seja da escassez de ambiente, seja de qualquer escassez que possa existir na tua vida, existe uma forma, essa forma pode ser a Empower Network. O meu nome é Manuel Maneira, em nome de todos aqueles que estão aqui e que fizeram parte deste hangout comigo, quero desejar-te um resto de dia incrível, no mínimo. Se ainda não clicaste no botão clica, está por baixo deste vídeo, para isso mesmo, para tu clicares, para tu te juntares às pessoas, tens 14 dias para testares a máquina, para perceber se é este o projeto para ti. Se não estiveres satisfeito, a Empower Network devolve-te o dinheiro e nem te pergunta porquê. Ok, isto é demais. Se quiseres vir a ver as nossas apresentações mais de perto, entra em contacto com qualquer uma das pessoas que estão aqui no painel de oradores de hoje e percebe onde é que tu podes vir assistir a um jantar de negócios para nos conheceres e para perceberes de que forma é que a gente interage e fazemos isto. Vais ver certamente que não somos nenhum seres, como eu disse há pouco, especiais nem espaciais. Seja como for, clicando no botão, fazendo parte do projeto, o meu objetivo para ti é que tenhas uma vida grata, uma vida gratificante e que desejes. E que conquistes todos e tudo aquilo que desejares. Um forte abraço e que sejas feliz. Tchau.